essa última parte, então, ela não estava muito prevista de eu fazer, não. E eu acabei fazendo porque essa palestra ela foi organizada dentro de outros auditórios, o Clube da Aeronáutica, que me pediu, e me pediram uma parte brasileira, o impacto da Guerra Fria no Brasil, que é a parte que hoje vou falar para você. Mas só para rememorar em 5 minutos tudo que eu falei nas 3 palestras anteriores, quer dizer, a Guerra Fria foi um assunto que tomou conta de toda a nossa geração. Todos nós que estamos presentes aqui, participamos dela, fomos testemunhas dela, nos emocionamos com ela, tomamos partido, né? Às vezes, para o meu caso, mudamos de partido para outro, né? De um lado para outro, né? Enfim, e realmente tomou conta da vida da gente. Quer dizer, eu sou de 37. Quer dizer, quando eu comecei a acordar para o mundo em 45, 46, nós estávamos em plena Guerra Fria. Né? Eu já contei, mas eu insisto. Eu morava no Maitá. O Maitá, nessa época, era quase uma provinciazinha, né? Um bairro extremamente provinciano, que ainda é um pouco, do Rio de Janeiro. E tinha uma sapataria na rua do Lacerda, uma parte da sapataria de fundo, ali embaixo, e um italiano que era anarquista. Ah, o que eu falei aqui? E um italiano que era anarquista. E era muito engraçado. E então eu já tinha 1951, 52. Então, e tinha lá o comunista, que a cada semana, a cada mês, ele ia preso pela porta. Então, você ia na casa, pegava o soldado, pegava o soldado. Era mais ou menos perto já na passagem do governo do Juscelino. Mais ou menos, né? Mais ou menos por aí. E eu me lembro como se fosse hoje. Aí nós discutíamos. E eu vinha com aquele negócio lá, anunciando, né? Repetindo o slogan que os padres diziam a mim, que o materialismo ateu me invadia, não sei lá o quê. Nós no Santo Inácio rezávamos, imagina, nós rezávamos para o comunismo não tomar conta do Brasil. O Papa mandava rezar. Para o comunismo não tomar conta do Brasil, ele excomungou não sei quantos caras. E é muito engraçado. Eu, infelizmente, eu esperava receber um livro, que é um livro italiano, que foi traduzido para o inglês, mas que mostra a questão do eurocomunismo. Uma vez eu vou voltar ainda aqui, que quero falar só sobre eurocomunismo. Porque eu estou convencido que aqueles caras, sob a luz de Gramsci, eles adivinharam mais ou menos o que ia se passar. Os italianos são sempre muito espertos, eles têm uma vocação de política e gente capacitada em política que talvez ninguém tivesse. Enquanto todos os partidos europeus eram estalinistas, os franceses também, o Álvaro Cabral, o próprio Santiago Carrillo, espanhol, né? Eles já estavam tentando mudar. E eu também chamo a atenção de vocês para uma outra coisa. Eu me lembro de uma reportagem sobre o Berna, na Itália. Então, o Berna, ele ia para o Partidão, para o Partido Comunista Italiano, todo dia. Não sem antes passar pela igreja e não sem antes comungar. Eu digo, pô, mas que negócio, esses italianos são uns caras diferentes. Mas eu me lembro dessa época, voltando rapidamente a Vila Lacerda, que esse comunista, um dia, chegou para mim,
Ele me fez um desafio que eu aprendi para o resto da minha vida. Ele disse, ó, você fica repetindo, liguei a orar chamada de mim, os slogans dos padres. Fala que é slogan comunista, mas vocês também falam os slogans. Como é que você combate uma coisa que você não conhece? E aquilo me calou profundamente. Aí, garoto, né, ainda nem tendo, né, nem sendo universitário ainda, eu me lancei para os livros. Eu não sei se você, algum de vocês vai recordar. Era uma editora comunista chamada Calvino. Não sei por que era Calvino. Umas capas horrorosas. Mas era uma pregação pró-União Soviética. Eu li aquilo e comecei a ficar emocionado. Comecei a ficar emocionado. Né? E aos 18 anos, então, aluno do curso clássico de Santo Inácio, eu fui expulso porque chamei o padre de oligarca da igreja, que a oligarquia clerical tinha tomado conta. Então vocês têm uma ideia. Mas, de qualquer forma, esse camarada, e eu nunca mais parei de estudar. E evidentemente, em 1955, dos 56, dos 70 começam a chegar, e eu universitário, e aí eu me meti toda a refrega política que havia na UNE, que não é a UNE de hoje, né? É uma UNE completamente distorcida, não é? Um negócio terrível, um negócio oficial, e realmente foi uma. E eu participei imensamente disso. Com o tempo, é claro, eu fui melhorando. E eu passei por uma fase, que eu vou abreviar para dizer, que é científica. O que eu procurei mostrar aqui, sobretudo, em primeiro lugar, a periodização da guerra. Quer dizer, a maior parte, ou uma boa parte, dos livros trata de 45 em diante. Realmente, a Guerra Fria é conhecida, é engraçada, inclusive eu fui saber disso. Eu não sabia. O George Orwell foi que chamou, o primeiro cara que mencionou a expressão Guerra Fria. Mas a Guerra Fria, sem essa expressão, na verdade, ela vai acontecer na Revolução Bolchevique de 1917. Eu repito a vocês, eu não vou agora repetir tudo aquilo que eu já falei, mas quero apenas lembrar a vocês uma coisa que eu acho sumamente importante. Dois fatores, dentro, elenco de outros fatores, são importantes para entender a Revolução Bolchevique. Primeiro, a entrada da Rússia, estou falando de Rússia, não é soviética, Rússia, o czar Nicolau II, na guerra. Quer dizer, a Rússia já estava meio quebrada por causa da guerra com o Japão. A gente já viu com o Japão na Rússia. E ela resolveu entrar num negócio que ela não foi chamada, não precisava e não tinha suficiente tecnologia e suficientes recursos. Embora a Rússia já fosse um país extremamente importante. Lembra você daquilo que eu disse na ocasião? Os investimentos americanos, das multinacionais americanas, foram em primeiro lugar para a Rússia, especificamente a fábrica Singer. Isso é um negócio interessante, muito bem. Quando ele entra na guerra, ele sai tosqueado, sai derrotado, as tropas retornam com armas na mão, que é muito importante, quer dizer, o povo foi armado. Num dado momento, eu chamo a atenção, numa das notas de rodapé, para uma coisa que Hugh Thomas, que é um historiador extremamente importante, cujo livro foi traduzido para o português, mas que não existe mais, a Guerra Civil Espanhola, chama a atenção. As armas. A República Espanhola perdeu a guerra contra o Franco porque não armou os trabalhadores. Os republicanos, que eram uma
socialistas moderados ficaram com medo de armar a população. E aí a Itália e a Alemanha armaram o Franco e o Franco pôde derrotar as tropas republicanas, que também vinham com gente da esquerda. Ora, agora, deixa eu dizer, então a guerra, Primeira Guerra, é um fator primordial para dar condições à Revolução Bolchevique. Eu digo isso, viu? Porque eu aprendi de forma diferente, eu só fui aprender isso. E esse cara que fala sobre isso é o chamado Fleming, é um professor. Eu fui aos Estados Unidos, eu fui a Vanderbilt só para visitar esse professor, chamado Fleming, que era simpático aos russos, mas teve a coragem de escrever, que foi principalmente a Primeira Guerra que determinou a possibilidade da Revolução Bolchevique. Quer dizer, da Revolução de um modo geral e da Revolução Bolchevique de uma maneira particular. Porque a Rússia ia se transformar numa república, na verdade. Bom, o segundo fator importante é a possibilidade de Lenin. Aí sim você tem uma importância do Lenin. Mas o Lenin estava na Suíça. E se o governo alemão não desse a ele a oportunidade de atravessar a Alemanha, ele não chegaria à Rússia. O governo alemão só deu essa permissão se são as armadilhas da história, porque ele queria atacar na Rússia, que estava lutando contra a Alemanha. Então eles permitiram. Não, então deixar o Lenin passar, porque ele vai atazanar a vida dos russos, né, dos czares, E aí permitiram a passagem do Lenin. E Lenin pôde assumir, então, a liderança. Aí tem todos aqueles fatos, já são bastante conhecidos. Bom, é evidente que o segundo fator importante é o senhor chamado Adolf Hitler, né? Que então entra com uma política anti-bolchevique violenta, detona a guerra, e nós já comentamos todos os fatores que circundaram a Segunda Guerra Mundial, até que nós chegamos ao famoso Tratado de Potsdam e depois do Tratado de Yalta, que vai dividir as áreas do mundo. E aí, realmente, digamos, a Guerra Fria emerge em toda a sua plenitude. E vai de 45 até 89, 91, 89 com o fim da Europa Central e depois com, em 91, com a queda na União Soviética de Gorbachev. Então, aí, nós então agora entramos na parte brasileira. Professor, sim. Antes do senhor prosseguir aí. Olha, eu não demorei direito, hein? Você, por favor, tenha cuidado com as suas perguntas. Se forem capciosas demais. Então tá bem. É com relação ao comunismo italiano. O comunismo italiano sempre se assim, uma perspectiva caricata, aquela série Dom Camilo, é o Léo em disputa, é claro, interessante, no meu ponto de vista, como uma marca do claro, claro. Bem, eu posso também falar? Sim, senhor. É o seguinte. Eu acho que, às vezes, a gente não vê assim muito claramente, né, nos outros historiadores, que realmente houve uma, quando surgiu a Revolução Russa, né, já está dentro daquela linha que uma boa parte dos países mandaram embora os seus imperadores, ou coisas assim, e depois caíram nos homens fortes. Porque é a queda de Habsburgo, lembra disso? Isso, né? A queda de Habsburgo. A
aqui também na Alemanha, o imperador também vai embora. Quer dizer, é interessante que o Brasil já se antecipou muito, né? Antecipou, em relação a esses países da Europa. E repara que quando sai o imperador Dom Pedro II, nós começamos um período autoritário. Isso. Agora, tem uma outra coisa que eu li anteontem no, no internet. Surgiu agora um livro de um tal de Schneider, né? E ele, o livro chama The Blood Lens, né? As Terras Sangrentas. Né? Então, ele argumenta mais ou menos assim. Já o Tsar, ele já fez bastante matança, né? Sim. Contra os judeus. Claro. Pogrom. Falou do pogrom. Em certas áreas. Essas mesmas áreas depois foram usadas pelos nazistas para também eliminar. Então, agora, uma coisa que eles... Eu leio esse livro, Bloodlands. É o tipo de Schneider. É muito interessante. Agora, é interessante que eles acham que realmente, praticamente, eu acho que ele localizou mais as coisas. É. E nesse momento, de certo modo, o Holocausto também não ficou tão deslocado. Deslocado? Não, estava dentro do contexto. Tem contexto. Ou seja, praticamente ele pergunta como os soldados, os nazistas, se viram frente a estes sacrifícios que fizeram, né, de seres humanos, mas praticamente as coisas já tinham acontecido, né, e principalmente o Stalin praticamente fez duas vezes, no início, né, matou o Kachin, e depois também, novamente, outra vez, nas mesmas áreas. É. Então eu achei isso. Catinha, ele falou até agora. É, Catinha. Ele matou vários. Será que ele falou em Stalin? Por que é que o Stalin perseguia tanto aquele russo Trotsky, que ele foi assassinado lá aqui na América do Sul? Não, você diz Trotsky. Trotsky. Bom, Trotsky era intelectualmente muito superior a ele. Olha, o Trotsky é um negócio impressionante, e até hoje os escritos do Trotsky são extremamente importantes. Não precisa ser trotskista para isso. É realmente. E ele. A revolução bolchevique tinha uma intelectualidade que eu fico bestificado. Como é que uma russa demonstra o padrão educacional que os czares deram? Esse que é um negócio interessantíssimo, que é um alto nível educacional, um alto padrão educacional. Havia engenheiros russos muito importantes, havia o Plekhanov, que é o pai do marxismo, que de interpretação marxista, junto com os grandes pensadores, havia economistas. Havia uma série de Sorokin, por exemplo, que é um sociólogo de primeira linha, e havia uma série de outros intelectuais extremamente importantes. E o Trotsky, ele achava que aquela paranoia ele achava que o Trotsky um dia poderia voltar e derrubá-lo. Então, ele assim, e é interessante. Na verdade, foi um acaso que permitiu essa morte. Esse mercader tinha conseguido se infiltrar na casa do Trotsky, etc. Um negócio grande. Olha, o que se sabe, limpando daqui de lá, é que realmente foi uma ordem de Stalin. E houve um atentado que não deu certo também. Bom, deixa eu alertar um pouco do Brasil. Feitas as consideradas acima, como situar o Brasil e, de um modo geral, a América Latina, Argentina e Chile, sobretudo, nesse contexto?
Mais uma vez, teremos que situar um problema mais logicamente. Não tanto quanto a Europa, mas de qualquer modo, a partir da passagem do século XIX para o século XX, convenhamos que seja na passagem deste daquele século que as coisas começaram a funcionar efetivamente. A Europa, França, Inglaterra, Alemanha, Itália e Estados Unidos estão em plena decolagem econômica. O que por essas bandas, apenas Argentina e Uruguai pareciam estar no mesmo diapasão. Por para trás tinham ficado a luta pela independência e a única monarquia era a brasileira. O novo século prenuncia-se com a descoberta da América Latina e do Brasil. O grande problema comum é o da estruturação dos sistemas políticos, a organização da máquina do Estado, os sistemas eleitorais em menor escala, as relações políticas internacionais, embora as econômicas fossem também importantes. A América Latina ainda não seria a área de influência política mais profunda. Certamente as relações econômicas eram importantes, tendo como denominador comum as exportações de produtos primários, minerais ou vegetais. Os bens de consumo industrializados eram importados, exceto bens de capital, destinado à indústria têxtil. Com a Primeira Guerra Mundial, entrando na primeira onda de substituição de importações. Eu chamo a atenção de vocês que eu faço um paralelismo no caso brasileiro entre o aspecto econômico, fundamentalmente marcado pela substituição de importações. São diversas ondas, não houve uma, houve várias substituições de importações. Ou várias etapas, se vocês quiserem. Bom, a velha Albion, quando eu falo velha Albion, eu digo também Inglaterra. É a velha Albion. É engraçado que eu na maior parte dos auditórios que eu falo isso, eu na aeronáutica, ninguém sabia que era Inglaterra. Eu acho que eu estou bonito. É muito fácil ficar chamada da Grande Pata. Da Grande Pata, isso mesmo. Exerceu alguma influência no Chile e na Argentina. Os demais do país oscilaram em diversas influências, porém já distantes dos seus colonizadores. No Brasil, a influência era francesa. As forças armadas brasileiras foram treinadas por franceses. Os embates políticos internos eram violentos, mas ainda sem influência marxista ou similar. Nos sindicatos, alguma coisa começava a transparecer, mas eram ainda politicamente incipientes. Dada certa precariedade de transporte e comunicações, havia um retardo na transmissão de ideias, a não ser de uma pequena elite de classe média intelectual. O notável Gilberto Freire descreve bem no seu Ordem e Progresso aquilo que se pensava a respeito de ideias sociais. De um modo geral, nas quais o marxismo, diga-se de passagem, não tinha lugar, o que não impedia que juristas, médicos, engenheiros, literatos lessem Marx. Fazia parte da cultura geral. Isso é um negócio interessantíssimo. Os caras liam Marx, mas eles não, digamos, como mais tarde se fez, usavam aquilo como instrumento revolucionário. Lembra que era um pensador, como outro qualquer, como Descartes, como qualquer outro pensador, Rousseau, etc. Eles não incorporavam. Já as forças armadas em todos os países representavam um papel fundamental. Por quê? A razão principal é de cunho sociológico. Era o único grupo social coeso atrelado a regulamentos, normas e padrões definidos. E tinham, e naturalmente porque tinham armas. Não é menos verdade que se interessava por política e tinham leituras importantes quanto ao positivismo, sobretudo no caso do Brasil, que as influenciou enormemente. O que as pessoas às vezes não percebem é que o positivismo é, sobretudo, uma forma, um método de raciocínio. Quer dizer, o militar, ele tem um raciocínio, quando a gente chama de quadrado, na verdade é um raciocínio muito positivista, né?
princípio, bem, fim, objetivo, tal, negócio todo quadradinho. O mundo social é um mundo quadrado, né? É uma espécie de estratégia de Estado maior. Eu me lembro que logo que me formei, eu entrei no Partido Democrata Cristão na ocasião. E nessa luta foi em 60, pouco antes de 60. E aí, fazia parte do Partido Democrata Cristão, Juarez estava, né? E vocês todos conhecem. E Juarez era tido como um intelectual, ele de fato via muito. Né? Duvido que hoje os generais de hoje lessem como o Juarez, por exemplo, lia. E realmente era um ser interessante, mas era uma certa quadratura, né? Quer dizer, esse negócio depois haveria repercussões desse tipo de raciocínio. Em março de 1922, adivinha onde? Em Niterói, você vê, né? É fundado o Partido Comunista Brasileiro. Pouco depois começa a dissidência trotskista. São Domingos, aqui em São Domingos. É aqui em São Domingos. São Domingos, né? Olha, só estamos aqui, né? Eu tenho que fazer uma cerimônia em homenagem aí. Os membros eram ligados a sindicatos, sendo poucos intelectuais presentes. Astrogildo Pereira, que eu conheci. Astrogildo é aquele camarada que, quando Machado de Assis, do Cosme Velho, está morrendo, ele chega e beija a mão de Machado de Assis, e o Machado de Assis morreu. Que bacana, né? Era um garoto, não sei quantos anos ele tinha, 14, 15 anos. Ele chegou no Sul Machado e nunca mais apareceu. Nem a Fundação Astrogildo Pereira sabe onde é que está esse livro dele, engraçado. A Fundação Astrogildo Pereira é do PPS, que é o antigo partidão, que hoje é um partido até muito interessante. Eu tenho muita simpatia por ele. Obviamente, inspiração ideológica, como não podia deixar de ser, é toda leninista, stalinista, soviética. Eu nunca vou escrever. Deixa eu fazer um outro parênteses. Como está bom, não matou, basta, né? Mas outro parênteses. E eu me lembro que quando o Khrushchev fez o sério discurso, em 1954, no 21º Congresso do Partido Comunista, que ele acaba com o Estado, os comunistas no Brasil não sabiam onde é que iam meter a cara. E esse Carlinho, não, isso é propaganda, ele gosta muito, da CIA, a CIA que mandou divulgar isso. Eu duvido que o camarada Khrushchev tenha dito uma coisa dessa. Aí eles tiveram que se conformar com essa informação que era puramente verdadeira. O que o Congresso foi feito secretamente, mas depois ele teve que explodir. E alguns observadores até acham que é o início do fim do comunismo, mas enfim, aconteceu isso. Em novembro de 1937, a pré-Guerra Fria brasileira vai se dar a partir dos anos 30, tendo como figura central e legendária Luiz Carlos Prestes, que já no final dos anos 20 havia aderido ao Marquinhos. Este se recusa a aderir à Revolução de 30, ao Tenente, e começa uma dissidência que iria perdurar muitos e muitos anos. Começa também a Era Vargas. O ódio de Juarez Távora, por Luiz Carlos Prestes, Tenente, tal, era um negócio interessantíssimo. Eu disse a ele. Eu ainda pude assistir os resíduos. Em novembro de 1937, estoura a intentona comunista liderada por Luiz Carlos Prestes. Começa em Natal, se alarga para Recife e chega ao Rio de Janeiro. Mesmo que esse movimento de proporções reduzidas, é importante do ponto de vista histórico, pois é a primeira vez que o Brasil é especificamente inserido no alvorecer da Guerra Fria. Então, vejam bem, meu enfoque, não é um enfoque que 90% dos autores falam, que é de dentro para fora, é de fora para dentro. É do ponto de vista da Guerra Fria, onde é que está o Brasil?
independentemente de débito ou demérito, da esquerda, da direita ou do centro. O plano Cohen, que seria consumido pelos comunistas para golpear as instituições democráticas, serviria de desculpa para Luiz Vargas instituir o Estado Novo em 10 de novembro de 1937 e acabar com os comunistas integralistas. Eu não sei se vocês sabem, eu não coloquei aqui, mas é interessante a verdade. Quem concebeu esse plano é um capitão, um capo Mourão, filho. É assim como uma vaca fardada. É, exatamente, é Belo Horizonte. Foi. É. Ele fez o plano Coe. Belo Horizonte foi. Não, ele veio. Ele veio do mar. Mas antes ontem do mar. Esse é um negócio interessante. O Brasil tem uma política externa indefinida. Namora os países do eixo, Alemanha, Itália, e ao mesmo tempo negocia em breve com os Estados Unidos, acabando por se aliar a eles. De qualquer modo, aos poucos, a influência americana se faz sentir. A partir de 1917, consultas são realizadas a todos assinados em toda a sessão de base dos Estados Unidos. Significa a entrada para a Guerra Mundial e para a Guerra Fria, e também o início da segunda onda de substituição de importações. Eu chamo a atenção de vocês que na Primeira Guerra Mundial nós ainda importávamos arroz, batata e tudo mais. Quando nós chegamos na véspera da Segunda Guerra Mundial, o Brasil já é autossuficiente alimento. Quer dizer, nós temos, na verdade, desde uma conversa de conta, passos gigantescos de autossuficiência. Quer dizer, a história do século XX é marcada por isso. Não é pouca coisa. Não é pouca coisa isso. Em agosto de 1942, o Brasil entra na Guerra Fria, manda tropas para a Itália. Este fato é importante, porque as Forças Armadas passam a se engajar com mais decisão do lado dos aliados e dos Estados Unidos em particular. Há indícios que a gênese dos acontecimentos de 31 de março de 64 estaria associada à participação do Brasil no conflito. De fato, figuras centrais desse movimento eram membros da FEB. Alguém de vocês conheceu o professor Takariju? O Takariju foi professor de História do Liceu e era professor de História da Santa Úrsula. Infelizmente, ele escreveu pouquíssimo. Então, nós investimos essas coisas na vida. Eu vinha do Rio de Janeiro de barco com ele. Ele me dava aulas magistrais. Ele foi o primeiro cara que me chamou a atenção. Cordeiro de Farias, Castelo Branco, e Vasco Nelson, Nelson, agora me esqueço, foi chefe da Casa Militar do Cedinho, enfim, vários personagens, generais, sobretudo, da FEB, e coronéis, majores, etc., foram os personagens que depois, Rogério Faria, né, que iriam detonar o movimento de 31 de março. Quer dizer, eles ali, eles perceberam o negócio dos Estados Unidos. Da mesma forma que Stalin ficou estupefato quando as tropas soviéticas entraram em contato com os americanos, daquela riqueza, aquela logística que nenhum exército no mundo tinha, senão os Estados Unidos. Né? Bom, em 31 de janeiro de 1946, toma posse Marechal Eurico Dutra, que governaria até o meio-dia do dia e meio de 51. Além de Eduardo Gomes, concorreu contra ele e Edu Fiuza, candidato ao Partido Comunista Brasileiro. Após já ter um Partido Comunista estruturado. É nesse período que verdadeiramente se inicia a Guerra Fria no Brasil. Os comunistas elegem diversos representantes, dentre os quais Prestes como senador. Em 1947, o PCB perde seu registro e seus representantes são caçados no ano seguinte. Em outubro de 1947, o país rompe relações diplomáticas com a União Soviética. Com a China, a relação cessaria em 1949, com a cessão de Mao Tse-tung. Então, o Brasil toma uma posição nitidamente pró-comunista.
ocidental. A política externa brasileira é engajada na Guerra Fria e as diversas divisões internas são cada vez maiores entre os chamados democratas e os de esquerda, com seus diversos segmentos, socialistas, trabalhistas, comunistas, etc. Parlamentares comunistas passam a se refugiar em legendas de cunho esquerdista. Eu me lembro, vocês vão se lembrar, de Bruce de Mendonça. Ele tinha um alto-falante, né? Ele do lado da Carioca, né? E Bruce Mendonça não era nada. Advogado ali, normal. Aí os comunistas resolveram apoiar Bruce de Mendonça, né? E ele fazia aquela propaganda do alto-falante pelas liberdades democráticas contra o imperialismo americano. E a estudantada ficava, né? Todo mundo ficava oriçadíssimo, né? A ideologia marxista, mas sobretudo e visto o contrato com o presidente europeu, desfralda a bandeira nacionalista. Era uma forma de atingir os Estados Unidos. Quer dizer, nacionalismo e esquerdismo vão se confundir, mas não tanto que eu vou depois falar para vocês. Com o passar dos tempos, adere a um industrialismo nacionalista e que denominariam de burguesia progressista. Nesta época, a indústria puramente brasileira era muito forte. E a terceira era a terceira onda de substituição de importações. O Partido Trabalhista Brasileiro da época recebe financiamento da indústria local, bem como outras legendas que incorporam a esquerda todos os matizes. Quem é que financiava? Fábrica Bangu, Matarazzo, né, financiavam. E aí a turma, né, entrava no bem bom. Quer dizer, essa história do ouro de Moscou, essa história, o Stalin e mesmo os outros dirigentes, é preciso colocar isso na cabeça. Embora os comunistas dissessem ao contrário, eles se lixaram com os comunistas brasileiros. O Brasil era um negócio e tal. Eles só se interessavam mais tarde por Cuba, e Cuba caiu na mão, né, no colo deles. É um negócio um pouco diferente. Claro, o Brasil é um país grande, um país que poderia dar alguns frutos, mas eles pouquíssimo dinheiro. Então os comunistas entraram com uma dupla tese, a dupla da indústria nacional e do mercado interno. Não era importar nem exportar. Você tinha que jogar. Abriu o mercado interno. Até hoje esse negócio tem o seu apelo. Né? Com o passar dos tempos, adere a um estudo naturalista de banda. Nessa época, bom, a volta de Vargas, agora eleito em 51, é complicada. A polarização do país entre Vargas e contra Vargas. Os comunistas têm uma política errática com relação a ele. Ora o apoio, ou como na véspera do suicídio de agosto de 74, por fazer oposição. A Carta Testamento de Vargas, de caráter nacionalista, é encampada pela esquerda, que pega carona na imensa popularidade de Vargas. Não obstante, a política externa continua totalmente engajada com o Ocidente, agora com a sessão do Café Filho. Em 11 de novembro, há um movimento militar chefiado pelo marechal Henrique Dófis Teixeira Lodge, né? Quando o imbecil que vos fala foi preso pela primeira vez, né? Eu subi no caixote na central do Brasil e falei poucas e boas dele, né? E aí fui devidamente transportado, né, para o Forte Copacabana. E eu era aluno da PUC, e o pobre padre Ávila, eu e um colega meu, Dalcio Henrique Dom Soares, né? Eu teve lá que nos soltaram, né? Esse lá nos soltaram, foi muito engraçado. Aí deixa eu contar outra engraçada. Meu filho menor, de hoje tem 31 anos, né? E aqui se transformou no museu, aí fui mostrar para ele, com 3, 4 anos de idade, ele disse que era ficar muito curado, etc. E eu fui mostrar, tudo isso está gravado, né? Eu fui mostrar a ele
Esse papai teve um brilho ali. Mas papai, você era ladrão? Então, realmente. Mas, enfim. Bom, e aí, para garantir a posse, ele tem 11 de novembro a ordem militar, chefiado pelo major Henrique, para garantir a posse de um cilindro com bichete. Coisa que acontece entre 1 de janeiro de 56, quando também se inicia a quarta onda de importação. Nesse período que vai até 61, há um certo apaziguamento ideológico, e o cilindro tem apoio dos comunistas, embora realize uma política internacionalista. Continua a política de apoio à burguesia progressista e a socialização dos meios de produção é temporariamente ativada. Jânio Quadros toma posse em janeiro de 61 com uma política externa que pretende ser, seja diferente das anteriores e que denomina de política externa independente. Eu estava de uma água. Reata relações com a União Soviética em outubro do mesmo ano. Vira-se para Cuba, dando ênfase a relações com este país, da mesma forma pela qual abre relações com os países africanos. O Brasil pretende entrar no grupo dos não aliados, Indegido e Guslaga. Erga do Maranhão, Abel Nasser. No ar, contrastando com o período anterior, uma radicalização política. Eleito por uma maioria conservadora, realiza uma política econômica e financeira ortodoxa e, no âmbito externo, assume um papel de progressista. A famosa política externa renuncia ao cargo em 24 de agosto de 61 e abre-se uma das crises mais graves desde a redemocratização do país em 1946. As forças armadas opõem-se à posse de João Goulart e, finalmente, mediante um pacto, estabelece-se um regime parlamentarista com Tancredo Neves como primeiro-ministro. Esta formação que prenunciou outra, que aconteceria mais tarde. Há diversas trocas de primeiro-ministro até que, em 63, um plebiscito devolve os poderes a Jango. Com o pano de fundo da estagflação, igual o político se radicaliza. Agora, atenção, eu chamo a atenção nisso. Esse fato eu testemunhei indiretamente, eu vou explicar por quê. Um fato da mais alta importância foi a visita relâmpago que Robert Kennedy faz a Jango em Brasília em 1963, aonde transmite um recado do seu irmão. A mensagem é que depois da crise, Estados Unidos e União Soviética tinham delimitado áreas de influência. A Ásia seria preferencialmente influência soviética, coisa que não aconteceu exatamente. E a América Latina de influência norte-americana e África ficava em aberto. Era uma espécie de aviso. Este fato precisa ser associado ao que aconteceria no ano seguinte, pois seria um sinal verde para o reconhecimento de um possível governo militar. Assim também entenderam as forças armadas, mas não assim o entendeu e não acreditou Jango. Bom, isso é uma história que dá uma palestra, ou várias, de per si só. Onde é que está o Jango nessa história dele? Eu saí estes dias uma biografia de Jorge Caldeira. Agora, essa biografia de Jango tem um grave problema, tem um gravíssimo problema. Quer dizer, a história é muito mal contada. É realmente mal. Olha, eu testemunhei, eu trabalhava numa agência de governo na SUNAT e depois na SUNATEM, e eu senti, nós todos, economistas, técnicos, nós sentimos que, independente das nossas posições políticas, que nós estávamos chegando a uma coisa de inviabilização. Eu assisti
coisa semelhante. E ninguém se tocou no Chico. Quando a ele estava lá no último ano, quando de repente faltava no Chico, por exemplo, papel higiênico, não tinha isso, não tinha aquilo, não tinha aquilo outro. E no Brasil, nós estávamos chegando a isso. Vocês se recordam, faltava energia elétrica, faltava abastecimento. Quer dizer, não adianta você fantasiar coisas que interessam americanos. Ligeira, mas não foi o fato maior. O fato mais marcante foi aqui dentro mesmo. Você chega a uma inviabilidade, da mesma forma que caiu o regime comunista, você chega a uma inviabilidade que não adianta você vir com contorcionismo ideológico, não é? E ficar, não, já não queria as reformas. E porque não se fez as reformas, ele foi derrubado. O marco das reformas, né? São umas coisas que não combinam exatamente. A coisa às vezes é até mais simples, é mais rasteira. Você chega a uma inviabilidade política. A classe média foi para a rua, não é? Você se lembra, e aí aconteceu. A gente pode até discutir. Pois não, obrigado. A gente pode até discutir se depois da Revolução os caminhos que ela tomou, isso é uma outra história. Bom, deve-se levar em conta. Bom, é importante analisar que na América Latina, e particularmente no Brasil, a esquerda em todas as suas facetas tinha alcançado tal força a partir da Segunda Guerra Mundial, chegando agora nos anos 60. Deve levar em conta que os argumentos aqui levantados devem ser apropriados no seu conjunto. Teria ocorrido isoladamente em outras épocas de outros países. Ocorreram, primeiro, tanto na América Latina, nos decênios 50, 60, 70 e 80. O primeiro grande e importante argumento foi o da imagem positiva, que é. Agora vamos ver. Também a gente precisa analisar coisa que a gente às vezes não faz. Por que a esquerda teve tanta popularidade e até residualmente ainda tem alguma? O primeiro grande e importante argumento foi da imagem positiva que a União Soviética tinha na América Latina, tanto pela detonação da Revolução Bolchevique Libertadora, uma entre aspas, verdadeira revolução, ao contrário das quarteladas típicas latino-americanas, das quais as oligarquias mudavam apenas de mão. Aduza-se a isto a participação da União Soviética entre aspas, do lado bom na Segunda Guerra Mundial contra o nazifascismo. O pacto entre Hitler e Stalin, em agosto de 1939, seria convenientemente esquecido. O segundo argumento era da imagem dos Estados Unidos, como principal polo econômico do planeta e da região, tinha seus defensores, mas também seus detratores. Certa arrogância, algumas intervenções, como o caso da Guatemala e da invasão fracassada de Cuba, davam munição a esses argumentos. Por outro lado, tratou-se de uma nação plenamente capitalista que explorava, como definição dos demais países, exportadores de matéria-prima e importadores de produtos industrializados, era razão suficiente para encontrá-la a guarida em diversos segmentos da sociedade. As famosas remessas de lucro de multinacionais eram objeto de contestação, e não apenas por elementos da esquerda. Tratava-se de uma luta de Davi contra Golias, a luta de fracos contra os poderosos, coisa que sempre rendia votos. Inveja do irmão mais rico também entra nesse conflito. Vocês se lembram, a gente assinava no colégio, na faculdade, pela paz, né? Manifestos pela paz. Mas quem é que não era a favor da paz? Aí você assinava, né? Daqui a pouco você estava com ficha na dorsa, né? Se aquilo era promovido por partido. Era muito engraçado. Pelo menos a distância hoje parece. O terceiro elemento mais sutil e que atrazia
inúmeros intelectuais e mesmo operários, era a própria argumento, a essência do argumento marxista, no qual, mediante slogans, relativamente simples, ou então análises mais sofisticadas, apresentava uma série de ponderações atrativas e que, na sua essência, qualquer um poderia concordar. Quem não seria contra a pobreza? Ninguém era. Quem não encamparia, por exemplo, a falta de instrumentos adequados de redistribuição de renda? Quem não reconheceria a necessidade de se diminuir a distância de pobres e ricos? Eu me lembro, catolicão, né, quando veio a teologia da libertação. Maravilha, João Paulo VI, né, o João VI, 23, né? Quer dizer, aquela terra em paz, aquelas encíclicas todas ali. Eu me quis saber, finalmente, a Igreja Católica, que no meu tempo era dizer que os bispos estavam associados a tudo, até Caratico, agora a Igreja Católica, né, tinha encontrado seu verdadeiro caminho, etc, etc. Depois a gente foi ver que não era bem aquilo. Né? Como quarto elemento, eram as crises de desemprego e mesmo a instabilidade do capitalismo nos seus ciclos. Aduzia-se a este argumento que os países capitalistas eram guerreiros, porque assim manteriam o pleno emprego. O famoso complexo militar industrial que falava Eisenhower. A União Soviética, evidentemente, não precisava disto, logo era a favor da paz. TPS? Sim. TPS. É. Problemas da paz e do socialismo. O famoso PPR, o Freire, né? É uma figura, o homem do PPR. O quinto fator diz respeito às condições estruturais, populacionais com que se confrontavam os países em subdesenvolvimento, sobretudo nos anos 60, 50, 60, 70 e 80, mesmo que se considerem taxas altas de crescimento da economia, os padrões de distribuição de renda eram pífios. O crescimento demográfico acelerado, a urbanização forçada, a questão da reforma agrária, o erro rural, enfim, todas as mazelas e sequelas que davam a argumentação fácil e permitiam um atrativo discurso de esquerda. Quer dizer, você realmente, a América Latina, se olhava para a favela, eu me lembro, eu estava uma vez estudando na faculdade, estava no fim de semana estudando com minha colega do meu, aí nós fomos para um botequim que ficava perto da favela da Dona Marta. Aí tinha uns caras lá, os favelados, discutindo política, e eles tinham sido ilustrados pelo Partido Comunista. E eles usavam aquela argumentação toda, eles eram de uma loquacidade impressionante. Né? Realmente, e naquela época, não havia realmente isso. O quinto fator, o sexto argumento era de natureza econômica, que pela sua importância era a inflação que afetava a América Latina, em particular o Brasil, e provocava uma espiral de preço e salário infernal. Sempre, é claro, em detrimento dos assalariados. Um sétimo fator relaciona-se com a debilidade das instituições democráticas, tradição de intervenções militares, principalmente da Argentina no Brasil, e um pouco menos no Chile, inexistente no México, ainda assim, uma democracia de partido único. Evidentemente, o discurso esquerdista apontava essas distorções como uma democracia burguesa e não uma verdadeira democracia, que seria a democracia popular. Note-se que a religiosidade contida no discurso, tanto de militares quanto de esquerda, era exatamente igual. O denominador comum, a estatização. É interessante. Se você pega, por exemplo, os antigos integralistas, o cara mais ou menos de extrema direita, e pega o cara de extrema esquerda, eles têm uma coisa comum, religião. Eles são profundamente religiosos. Aquilo ali, não é? Aquilo que ele falou afeta a doutrina, a palavra doutrina está toda hora presente, está toda hora presente. Eu sou liberal, sou bastante liberal hoje em dia, econômico, mas tem colegas meus liberais que é impossível.
É impossível. Tudo é o Estado, tudo também é uma puta responsabilidade, né? Agora, no caso dos Estados Unidos, isso é verdade. Em penúltimo lugar, a crença espalhada no Brasil do Estado Previdência, que traz consigo uma mentalidade anticapitalista, anti-risco, e que as ideias de esquerda encontram terreno próprio. Típica situação desenvolvida por Max Weber para países não protestantes. Quer dizer, aquele negócio, né? Deus protege, você é rico, pela graça de Deus, pobre, pela graça de Deus. Aí os comunistas diziam, não, a forma de modificar isso, aí a turma entrava em eclipse total. Finalmente, entra nesse rol do problema outros que não econômicos sociais, os assim denominados intelectuais progressistas. Então você, na mensagem à esquerda, você tem a libertação sexual, feminismo, proteção aos acadêmicos por parte do país socialista. Isso ajuda a dar até uma imagem na qual este país é altamente protetor das artes, da cultura e da ciência. Os intelectuais podiam produzir para a arte pura e não seriam escravos do mercado. Muitos foram seduzidos naquilo que Raymond Aron, que é meu guru, denomina o ódio dos intelectuais, para contratar com a frase de Marx, de que a religião é ódio do povo. Viajava-se para os países socialistas para melhor aferir esses elementos e muitos casos procediam, desde naturalmente seus protagonistas fossem politicamente corretos. A era do Juscelino começa a se instituir um grupo originalmente chamado de Tatiário e que passou a se denominar Instituto de Estudos Brasileiros, ISEB, que viria ao longo de quase uma década a se constituir um núcleo de estudos de esquerda mais importante do mundo. Esse realmente, o ISEB foi um negócio interessantíssimo. Concorde-se ou discorde, mas é um negócio interessante, porque ele reuniu a mais fina intelectualidade. E eu me lembro, quando eu terminei a faculdade de economia, eu via, por exemplo, nas redações da revista de economia, só via cara de esquerda. E, pô, então só pode ser uma coisa boa, né? E o ISEB teve uma influência extraordinária. Então, fazendo parte desse ISEB, Cândido Mendes de Almeida, Celso, que existe até hoje, né? Celso Furtado, Rolando Vizier, Jaguarinho de Vivo, Guerreiro Ramos, na minha opinião, o mais brilhante deles todos. Delta Werneck Sodré, Nácio Mandel, Álvaro Vieira Pinto. Bom, eles preconizam, eles foram os primeiros caras brasileiros que realmente tentaram nos inserir no contexto da guerra. E eles foram os inspiradores de Jânio na política externa independente, foram os grandes ideólogos. Uma política que tentou se repetir recentemente da época do Cuba. A UISEG iria se contrapor à Escola Superior de Guerra, anterior àquela, uma doutrina própria, marcada por uma metodologia positivista de segurança nacional, também dentro de uma visão integrada, e que seria inspiração para ações governamentais que se produziriam a partir de 1964. Ela seria de caráter eminentemente anti-esquerda e alinhada com a política exterior engajada no hemisfério ocidental. Eu chamo a atenção de vocês para uma coisa também. Eu e uma das notas, isso eu verifiquei conversando com militares, a família da minha segunda mulher é totalmente composta de militares, ela é neta do Humberto André de Castro, mas havia um grupo, nazista, famosos jovens turcos, e que se filiavam à corrente nacionalista. E, em certa época, houve até uma proximidade entre a esquerda e esses grupos nacionalistas, embora cada um tivesse politicamente em setores opostos. E é engraçado, porque quando eles gostavam,
Nasser era o grande herói para ele. E o Nasser tinha derrubado aquelas oligarquias no Egito e tal. Então era um grande líder. Agora, quando o Nasser perde a guerra para Israel, de novo, eles ficaram sem pai nem mãe. O engajamento específico do Brasil na Guerra Fria vai se dar em 31 de março de 64. Com o famoso golpe para outros lados, para outros, com o corolário lógico das agitações de esquerda de todos os partidos. Uma verdadeira revolução ou contra a revolução. Foi um divisor de águas que perdura até hoje. Duraria por 20 anos, nos quais a Guerra Fria, em escala mundial, também tomaria alguns importantes. Eu chamo a atenção que há um paralelismo entre o que acontece no mundo e o que acontece no Brasil. Quer dizer, o Brasil é uma espécie de espelho, reflexo dos acontecimentos. Você tem Cuba, não é? Você tem a Revolução Húngara, você tem a invasão da Tchecoslováquia, você vê os movimentos estudantis de 1968, o Eduardo era um dos líderes, não é? E, enfim, é, vocês têm tudo isso, não é? Muito embora de cunho anti-esquerdista, não só manteve, como ampliou a participação do Estado da economia. Manteve uma política de engajamento do Brasil no hemisfério ocidental e, coerentemente, rompeu relações com Cuba em maio de 64, durante o governo Humberto Alencar Castelo Branco. Aqui, mais uma vez, o modelo econômico tem sua quinta e última onda de substituição de importações. É importante saber por que o regime militar terminou. Ele termina quando se esgota o modelo de substituição de importações, do lado econômico. E do lado político, quando gradualmente, em 1980, 80 e poucos, a esquerda começa a cair no mundo e os regimes comunistas assim enfraqueceram. Né? Segue-se Costa e Silva, que governa parcialmente dentro de uma atmosfera de relativa liberalidade. Em fim de 68, passa o governo militar por um período de radicalização política. Falece Costa e Silva e um triunvirado militar assume o poder e, finalmente, assume Emílio Garrafa Azul Médici. Metade deste decênio, bem como aquele que se segue, caracteriza-se por um crescimento acelerado do país com taxas inéditas de expansão e que permite uma consolidação do regime militar. O Brasil passa a ser mais conhecido internacionalmente, embora tenha conhecimento já da data época de Kubitschek. A política externa tem menor peso, embora seja de consequência de um período internacionalmente conturbado, em que os dois polos parecem ser uma questão definida. Hostilidade em relação a Cuba e a Velha, cautela em relação ao União Soviética e seus satélites. Nossa, que o partidão nunca chegou a ser perseguido. Isso eu me fixei durante o período militar. Pô, só no finalzinho, na época de Caio, é que mexer um pouco no partidão. Inclusive prenderam um colega meu da faculdade do Argentino, né? Quer dizer, mas eles preservaram, é um negócio curioso. Ali foi uma briga de facções, enfim. Bom, já mais tarde, no governo de Ernesto Geisel, houve algumas fissuras nesse arcabouço, quando teve algum desentendimento com os Estados Unidos a respeito da política nuclear. Reatou relações diplomáticas começadas com a China em setembro de 74. Começava um período de extensão política. É, curiosamente, vários colegas meus, digamos, tendência de esquerda, gostavam do Geisel. Eles hoje consideram o Geisel um herói. É um negócio muito interessante que acontece. Porque o Geisel encarnou um pouco essa política nacionalista, etc. E de vez em quando dá uma cutucada nos Estados Unidos e por aí vai. O João Figueiredo, último presidente do período militar, cai significativamente a taxa de crescimento econômico. É o fim desta era. Entra-se noutra, a da estagflação, com crescimento econômico mínimo e inflação máxima.
foi conhecida como esgotamento do modelo de desenvolvimento. O modelo de substituição de importações pela segunda vez se esgotaram, pela última vez, aliás, se esgotaram. As condições internacionais já não eram as mesmas. Apesar da aparente unanimidade ao longo do governo militar, houve algumas dissidências típicas de partido único no seu interior, inclusive uma linha nacionalista também semelhante ao setor de esquerda, embora a argumentação se vinculasse a questões atinentes à segurança nacional. Menciona, então. A dívida externa nessa época começaria a dar sinais preocupantes de crescimento incontrolável, o que naturalmente era alvo de preocupação desta corrente. Eu me lembro de oficiais da chamada comunidade de informações começar, inclusive eles cutucavam os ministros da área econômica. Eles nem sempre gostavam. No interior havia dúvidas que a imprensa não podia noticiar, mas existiam. Um pouco mais para trás, ainda na década de 70, caiu em setembro, 73, Salvador Allende, no Chile, que havia prometido medidas muito mais radicais do que as de Jango. O golpe surpreendeu alguns analistas, porque o Chile tinha uma boa tradição democrática. Mas aí ele queria estatizar um grande número de empresas particulares. Chegou a fazê-lo. A repressão foi no mesmo tom. Os Estados Unidos manifestaram dessa vez mais abertamente a favor do golpe, temendo uma nova Cuba, e claramente tinham entrado na conspiração. O mais surpreendente é a política econômica liberal radical adotada, nem sempre de agrado dos militares latino-americanos, produzindo resultados econômicos importantes e uma violenta concentração de renda. O Chile virou o laboratório, que muita gente chama de neoliberal, mais importante de qualquer parte do mundo, e deu um salto econômico gigantesco para um país, notem bem, de possibilidades limitadas. Pouca gente se dá conta que o Chile tem uma costa maior que a brasileira. A costa chilena é muito maior que a brasileira. É um país de difícil administração. E eles deram, claro, com uma enorme concentração de renda. Bom, na Argentina o golpe militar ocorre em março de 1976, cai Avenida Perón e toma posse de Rafael Videla. O país era mestre em golpes militares, tendo ocorrido diversos antes. Em 30, 43, Juan Perón, 55 e 66. Foi o mais violento, não apenas contra a esquerda, mas dentro do peronismo, os setores foram perseguidos num ajuste de contas internas, já que ele, que sempre foi força dominante do país. Ainda assim, a Argentina caminharia para um retrocesso, dando continuidade ao ciclo econômico da pós-guerra. A Argentina cai economicamente numa regularidade impressionante desde 1945. Hoje é um país relativamente pobre, é impressionante. E os governos todos, cada um, coloca uma pedrinha nessa caminhada para o subdesenvolvimento. E é um negócio extraordinário. Bom, tal como o país, não dos países mencionados, governo militar, governo Cuba, mas não governo soviético, e país da Europa Leste, o que é bastante significativo. Chamo a atenção de vocês. O Honecker, quando cai na República Democrática Alemã, vai se refugiar no Chile. Pinochet deu asilo aí. Então vocês veem que esse negócio de comunismo, a gente tem que ir muito devagar. Há nuances, né? Há coisas contraditórias. Bom, a Guerra Fria em meados dos anos 80, terminando agora, declina sensivelmente e com ela qualquer necessidade de mudança drástica da política externa. A famosa queda do Muro de Berlim, em finais da década, põe por terra o paradigma, o ponto de referência.
A socialização dos bens de produção já havia sido revocada pelo eurocomunismo. A pauta da esquerda concentra-se agora na manutenção das estatais, inclusive aquela criada durante o período militar, a Nuclebrás, por exemplo, pelo Geisel. Eventualmente, mais uma aqui e acolá, altamente arrecadador de tributos e possivelmente redistribuidor de renda. E assim termina o capítulo, termina a novela e termina a orientação. Saímos aí com o respaldo aos dias de hoje, a experiência lá de trás, que você vê os Estados Unidos hoje, no caso para o Brasil. Quer dizer, nós estamos lá, estamos com um problema seríssimo lá, uma dança do mundo, isso daí está ligado. Olha, eu vou te dizer uma coisa, eu vou dar um palpite, sobre que eu estou arriscado a queimar a língua, mas eu tenho a impressão que eles vão com um default. O problema, aquele Tea Party, aquele grupo republicano, eles são bem jovens. Aí dentro dos Estados Unidos, quem viveu, já conversou, quem já trabalhou com eles, você tem nos Estados Unidos, é um país enorme, com tradições enormes também, mas raro, eu não sei. Eu estou achando essa vida coisa radical demais. Obama, basicamente, ele tem razão. Mas você fala para um americano médio, né, está em posto, ainda que você diga que seja sobre as grandes corporações ou sobre os ricos, eles tremem na base. Imposto nos Estados Unidos é sinônimo de palavra. No Brasil, nós estamos começando a aprender, começando a aprender, entendeu? É como disse um amigo meu conferencista, Marcelo Marcos Moreira, nós temos uma alta carga tributária, o pior da alta carga tributária brasileira, que ela é mal gasta, fora a corrupção. Quer dizer, então, eu temo que os Estados Unidos tenham um retrocesso muito complicado, mas ao mesmo tempo, a força. Os Estados Unidos têm, por exemplo, um lastreamento tecnológico extremamente importante. Então, são forças antagônicas que eu não sei exatamente como vão resultar, viu? Agora, e também não saberia dizer exatamente quais os desdobramentos de um possível calote, mas eu vou falar, da dívida americana. Pode ser que no último momento ele dá certo. O Obama teria que recuar, mas o Obama já falou que vai vetar. Mas como cada dia é um dia, estou vivendo um mesmo. Agora, realmente, a única coisa que eu falo, só falta uma coisa, viu? Eu fico pensando que acabou com os botões, só falta uma coisa. Os títulos da dívida pública brasileira seriam virarem os títulos chip. Virem virarem chip e virarem o título mais importante. Aí os governos vão poder gastar à vontade, né? Porque vão captar dinheiro à vontade. Aí vai ser uma fala. Peraí, mas e como é que... Nós vamos ter que emitir o título para satisfazer a voracidade do mercado. Não é só o Brasil, aí vai se dividir. Vai ser Brasil, Índia, Rússia e outros países. Eu que me acostumei a respeitar Estados Unidos.
Brasil, o título brasileiro vale ouro. E já está. A queda do dólar é sinal disso. Hoje, a turma já não está encostada, já está vindo para cá. Entendeu? Se você dá mais meia dúzia de garantia, se as agências de risco nos classificam melhor, mais um pouco, pô, não vai haver mais potência de investimento. Agora, é interessante também, nós, chama a atenção de vocês, não é capital especulativo, só está entrando, não. Está entrando investimento internacional pesado. Aqui no estado do Rio, está em Resende, estão fazendo fábricas de peças de automóveis, não sei o quê. Quer dizer, realmente. É engraçado. Não só a indústria, como a compra de terras. Compra de terras. Compra de terras. As terras de vinho de valor. Tudo Brasil central lá, o negócio de luz. É, aqui daí faz uma fronteira agrícola aqui, velho. Que o Brasil vai ser a fronteira agrícola do século XXI, não há dúvida. Junto com a Rússia, velho. Né? Com a Rússia. Você não acha porquê, por que a guerra. O Brasil fude, né? Houve todo esse baque em cima dela. Ah, claro! Não é, está em vista do mercado futuro, claro. A briga toda é essa. A briga toda é essa. A briga do Carrefour, é. O negócio do Carrefour e tudo mais, a briga que o Brasil vai ser um maior exportador. Já é, mas será muito mais que a gente tem. Agora com essa grande expansão, vai ter porto. O PT não está Peru, vai ter porto no Peru. O PT está bom. Já pensou o que isso vai acontecer? O mais forte que vai acontecer? Agora, tem um problema, né? Que toda aquela área é uma área convulsionada, que é uma área aberta praticamente a contrabando. Tudo problema aqui, aquela passagem ali, que é o caso da Bolívia. Olha agora, a Bolívia é que tem um negócio de The Blue Bloodland. É. Eu estou tentando que alguém traduza. Eu visitei o Chile na época que o Pinochet tomou conta do governo. Ele foi aclamado como um grande herói. Oh! E agora, no fim da vida dele, ele é considerado um bandido. Também outro, são coisas lá. É sempre complicado. É juiz espanhol. Juiz espanhol foi chutado também por lá. É. Mas, professor, eu acho que o problema dos Estados Unidos. Sinais drásticos, não está simplesmente na eleição do ano que vem, e sim no fim do ciclo. No fim do ano fiscal. Porque o ano fiscal está aí. Eu sei. Eles Há rumores, de que eles têm uma folga ainda, uma certa folga. Há rumores. Agora aí. Eu tenho procurado na internet os jornais internacionais. Bom, nem todos a gente tem acesso. O Financial Times eu não consigo. Tem que pagar, não sei quanto, eu não pago. O New York Times tem reportado, sabe? Mas é. Eu não sei. É muito confuso. É muito confuso. A cada momento é uma coisa diferente. Agora, realmente, esse Tea Party é um negócio muito sério, sabe? É um mundo, sabe? E os Estados Unidos, quando são radicais, eles são... sabe aquele negócio protestante, sabe? Aquele negócio calvinista, eles são realmente... E negócio de imposto, você fala para o americano e mede imposto, ele treme. Ao contrário do Brasil, né? Que todo mundo espera o maná caiu do céu do Estado, né? Lá não, é o contrário, é exatamente o contrário. É impressionante. Como culturalmente nós somos diferentes. Né? Nós esperamos o maná do Estado. Né? O maná cai do céu, o Estado vai prover. Né? E lá não. Lá é o Estado, é um elemento atrapalhador. Né? Isso dizia o quê? Rira do lado. O Estado não há solução, é um problema. É um problema, né? É isso, Thank you.